Bom dia mesmo de Leville Afetado. Meus amigos, minhas amigas, antes de falarmos sobre Brasil 1, Colômbia 2, eu quero agradecer a vários seguidores aqui do canal que mandaram lá no dia de ontem Pix para que a gente possa melhorar a apresentação do canal. Porque a explicação, ela é muito simples. Eu somente sou jornalista profissional, que apresento o canal, apresento as notícias. Por trás de mim tem uma assessoria. Aqui é como se fosse um programa de qualquer emissora que o senhor ou a senhora assiste todos os dias. O apresentador simplesmente leva ao conhecimento as notícias, mas por trás tem as pessoas que trabalham. E o canal aqui precisa melhorar muito. Então, eu tenho feito pedidos aqui para que, através do Pix, nos ajude, porque eu sou um jornalista profissional. Eu não sou o youtuber, como dizem, que o youtuber não é jornalista. Eu procuro pesquisar e apresentar notícias não só no canal, mas também nas redes sociais. Ou seja, apresentar nas redes sociais o que eu falo aqui para os senhores. Então eu quero agradecer muitíssimo. Por exemplo, o Ricardo Moreira, que é um ex-jogador de futebol, mora na Espanha, que mandou um Pix para mim. O Ciro Lafetá, Eliane Brandão, do Ceará. O Ciro Lafetá é de Minas Gerais, daqui de Minas Gerais. A Marmitaria Lu, do Ceará, também mandou um Pix. Vanete Rios, a grande escritora Vanete Rios, de Salvador, belíssima escritora. A Mara Célia, também de Bocaiúva, Minas Gerais. Tereza Brandão, do Rio de Janeiro. Selma Felício, do Rio de Janeiro. Dr. Paulo Maria, e magnífico jogador de tênis lá do Ceará. Jorge Mota, ex-presidente do Fortaleza lá do Ceará. E o Carlos Juvencio, do BH. E também a Maria Zélia, de Goiânia. Mas também eu estou com um som melhor porque ganhei de presente da Lu Galvão, do Rio de Janeiro, exatamente para que eu pudesse me comunicar melhor com os senhores. Então eu quero agradecer muitíssimo e explicar mais uma vez, não é só ligar a câmera e falar, nós temos que melhorar o canal, a apresentação do canal, e eu quero realmente fazer uma poupança com a ajuda dos senhores, justamente para agora, no final do ano, contratar dois bons profissionais para que façam a assessoria que eu preciso, porque vamos melhorar ainda mais, porque as nossas notícias, elas são verdadeiras. Aqui nós não fazemos de forma alguma aquelas perguntas. Você conhece a cidade de Bocaiúva? Ah, não conhece? Aí um pouco vai e desmente alguma coisa que tenha acontecido em Bocaiúva. No futebol, você sabe que alguém vai contratar fulano de tal? Não, me informaram que sim, aí no outro dia desmente. Ele próprio fala a notícia e desmente. Aqui não. A gente aparece pouco? Sim, porque a gente não tem ainda uma assessoria. Nós queremos fazer lives, nós queremos fazer um trabalho mais
mais profissional ainda para os senhores. Portanto, eu agradeço a essas pessoas todas e vou repetir o nome delas aqui. Ricardo Moreira, da Espanha, Ciro Lafetá, de Minas Gerais, Eliane Brandão, de Fortaleza, Marmitaria da Lu, também de Fortaleza, Vanete Rios, Salvador, a grande escritora, a Maria Zélia, de Goiânia, Tereza Brandão, do Rio de Janeiro, Selma de Cássia, Rio de Janeiro, Paulo Maria, do Ceará, Jorge Mota, do Ceará, e Carlos Juvencio, de Belo Horizonte. Agradeço muitíssimo, muitíssimo, muitíssimo. E espero que aqueles que podem nos ajudar um pouco, não tem problema, não tem problema. Um pouco, mais um pouco, mais um pouco, nós chegaremos aonde queremos. Mas aqui pretendemos fazer realmente um trabalho diário, mas com um assessoramento também profissional, assim como eu procuro fazer aqui o meu trabalho profissional. Mas ontem, meus amigos e minhas amigas, o que nós temos falado aqui sobre a convocação do Fernando Diniz para ser o selecionador nacional, e cada dia que o Fernando Diniz vai à beira do gramado para ser o treinador tampão, porque é tampão mesmo, porque não tem realmente condições para ser treinador, é um vexame. O Fernando Diniz conseguiu contrariar tudo de certo que a seleção brasileira fazia exatamente nas eliminatórias. Perder para quem não perdia há 10 anos, está hoje na quinta colocação, atrás da Venezuela, e outras coisas mais, seguindo um treinamento que é só mesmo para clube de futebol. Por que para clube de futebol? Porque é o dia a dia, é de segunda a segunda que ele está lá dentro do clube, aí ele pode colocar a tática dele. Agora, a seleção brasileira, hoje não é a seleção brasileira, é uma seleção de estrangeiros, a seleção de estrangeiros que jogam no exterior. Agora eu pergunto ao senhor, os jogadores que estão no exterior há muitos anos, convivendo com treinadores de altíssimo nível, vai querer aprender o que o Fernando Diniz demorou um ano para fazer no Fluminense? Não tem cabimento uma coisa dessa. O Ancelotti, por exemplo, foi campeão de tudo. E aí estão dizendo que o Ancelotti vem. Então, se o Ancelotti vem, esses jogadores que são milionários vão querer aprender tática de futebol de final de semana para aqueles funcionários públicos que trabalham o dia inteiro sentado diante de um computador? É a tática do Fernando Diniz. Agora, se eu fosse o Fernando Diniz, eu daria a volta por cima. Sabe por quê? Porque ele é um ídolo, entre aspas, aqui para parte de uma imprensa, e essa parte da imprensa hoje está decepcionada, não sabe. Tem jornalista que nem vai sair à rua, tem jornalista que nem vai falar hoje. Porque tem canal aí de televisão, tem canal no YouTube, tem outras cositas mais, que só falam em Fernando Diniz, é a vez do Fernando Diniz, Fernando Diniz é um paizão, Fernando Diniz é um psicólogo. Fernando Diniz, quer um negócio? Depois que você perder para a Argentina, você vai fazer o seguinte: convoca somente jogadores aqui que estão no Brasil, que aí a sua tática vai dar resultado. Porque aquele que joga contra você já sabe como é que você joga. Agora, aqueles meninos milionários que vêm lá do Real Madrid, do Barcelona, do Chelsea, eles não querem saber de você não, rapaz. Eles estão convivendo lá com mestres. Você ainda é um aprendiz.
que aliás rema com Fernando Diniz. Então, vamos reconhecer Fernando Diniz, que a sua tática é uma tática que eu já conheço desde lá no Ceará, com o Danilo Augusto, Danilo Baratinha. Danilo Baratinha faz isso com mais facilidade do que você. E outra coisa, para ser treinador de seleção, você tem que ter muita inteligência para você montar um esquema para que todos entendam na hora. E não querer impor um sistema que é sistema de final de semana, aquele peladeiro. Deu certo aqui? Deu certo, mas não foi 100%. Não foi 100%. Você levou grandes goleadas aqui, você levou goleada, você perdeu jogos. E você tem uma sorte incrível para ser campeão da Libertadores quando o Flamengo estava mal, quando o Palmeiras estava mal, quando o Atlético estava mal. Você deu uma sorte muito grande, mas muito grande, você ganhou jogos aí. E aquilo que eu já falei, se não tem um centroavante argentino, Cano, você entra pelo Cano. Porque quem levou você para a seleção brasileira erradamente foram os gols do Cano. Quando eu digo erradamente, porque o presidente da CBF não entende nada de futebol. Então ele se impressionou, mas ele esqueceu que você não podia convocar o Cano. E aí você entra pelo Cano. Verdade? O Arias, por exemplo, é colombiano. É? Que também é um motorzinho, que entende ali. E você, simplesmente, a sua tática, ela já é manjadíssima. Procure saber lá no futebol cearense se a sua tática não é igual ao do Danilo Augusto, conhecido como Danilo Baratinha, um ex-jogador de futebol. É igualzinho. E o Danilo resolve. Danilo resolve. Quem tiver com sufoco aí para não cair para B, chame lá o Danilo Augusto que ele resolve. Os 5 jogos que estão faltando aí, ele resolve. Então você, Fernando, por favor, mas me disseram ontem que você, a última partida que você vai fazer é contra a Argentina. Porque se for verdade que o Ancelotti vem assumir a seleção brasileira, já no ano que vem, para as eliminatórias, você não estará presente, porque aí já o Ancelotti terminou o contrato com o Real Madrid e deverá assumir com a seleção brasileira. Aí é diferente. Quando o Ancelotti assumir a seleção, o Ancelotti conhece todo mundo lá fora. E todo mundo conhece Ancelotti, respeita Ancelotti, porque ele é um vencedor. Ele já ganhou tudo. O que o Ancelotti está querendo é exatamente participar de uma Copa do Mundo dirigindo uma seleção brasileira. Dirigindo a seleção brasileira. Esse é o grande objetivo do Ancelotti, o italiano, que ganhou tudo. Tudo que disputou, ele ganhou. É só olhar aí, perguntar Carlo Ancelotti no Google, que os senhores vão ver tudo que ele ganhou. Então aí é diferente, os jogadores que estão lá fora vão se curvar diante da fera do rei Ancelotti. Enquanto que você, Fernando Diniz, não chegou nem a príncipe. Volte a pensar no Fluminense. Não rescinda o contrato com o Fluminense. Fique lá, porque lá eles tiveram paciência com você. Lembra quando você estava no São Paulo? Você estava distanciado em 2020. Lembra? Você estava distanciado, todo mundo dizendo que o São Paulo seria campeão, e engoliram você. Então, caia na real. A ficha caiu ontem. E, ó, se ganhar ou empatar com a Argentina, é muita sorte sua. Assim como você teve a sorte de ganhar uma Libertadores. E olha, fique no Fluminense, porque cavalo arriado não passa duas vezes. Bom dia mesmo de Levi Lafetar, jornalista profissional, administrador de empresas, bacharel em Direito,
radialista e general manager de futebol. Se alguém tem alguma dúvida, é só olhar o link que está aqui embaixo. E mais uma vez quero agradecer de todo o coração vocês que têm colaborado. Não interessa a quantia. Toda quantia é bem-vinda. Muito bem-vinda. Toda quantia é bem-vinda. Não vou citar aqui os valores que foram depositados ontem. Não vou citar. Mas quero agradecer de todo o coração a aqueles que atenderam ao meu pedido de colabore com o canal no Pix 164-474-17768. É o Pix. Muito obrigado. 164-474-17768. Pix, Banco do Brasil. Obrigado. Espero a sua colaboração. Até lá!